Olá, eu sou o Neto. Eu queria fazer a você um convite, a você que gosta de ajudar, que quer ajudar, que tem interesse em ajudar o próximo, mas não sabe como começar. Aqui é a Cozinha Solidária de São Francisco de Assis. Aqui nós desenvolvemos um trabalho de doação de refeição pronta aos moradores de rua. Então você pode estar participando doando tanto recurso quanto dinheiro. Você pode estar doando alimento, pode estar doando também o seu trabalho. Todo terceiro domingo do mês, nós estamos trabalhando aqui, fazendo 300 refeições. Refeições são preparadas aqui na Cozinha de São Francisco e elas são doadas no centro da Igreja dos Remédios, em frente à Igreja de Matriz. Então eu quero convidar a todos vocês, né, que têm interesse e querem ajudar, nos procurem. Abraço!